Eu tava jogando Suspect, né? Aí, né, o vigilante se matou, os caras me expulsou, né? Aí, no mapa do hotel, né? Aí, o menino lá, né? Que era o vigilante, ele falou assim: Ô Jade, me segue aqui pra te mostrar a passagem secreta. Aí eu falei assim: O que será que tem lá? Aí eu encontrei, galera, o lobby antigo, gente. É sério. Existe uma passagem secreta no mapa do hotel, gente. Será que isso é um easter egg ou um segredo da empresa?